Oi, gente, tudo bem? Pode entrar. Forget the feeling. The sun in my face, it's so well needed. Life is... Nossa. Gente, a Lana é muito linda, meu Deus. Bem linda, né? Exato. Já deu uma mudada considerável. Considerável. O que aconteceu aí? Gente boa. Bonitinha até. Vocês nunca me viram tão bonita assim nesse canal. Tchau, tô com vergonha.